detector de aura estará ajudando a identificar a qualidade da energia dos presentes. Permitindo a utilização de telefones celulares. Identificada com as coisas que poderá ver no canal do Jamais, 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 jamais. Fotos e vídeos também são amplamente permitidos. Saberá jamais, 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 jamais. Não saberá que eu te amo. Não existe um momento em que eu possa tirar deste meu pensamento o teu modo de olhar. Se pudesse saber, se pudesses notar quanto amor escondido eu guardei pra te dar. Não saberás jamais, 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 jamais.